Olá, gente. Hoje eu tô mostrando meu segundo vídeo e tô mostrando. Eu queria entender por que minha calopsita faz esse barulho. Que droga. Aqui, ela aqui. Esse daqui é meu primo Cauã. Tá deitado aqui. Esse é meu primo Kaique. Como é? Gente. Meu primo Kaique. E esse daqui sou eu. Ah, não, apareceu, tava do teu lado. Então, gente. E ela tá continuando fazendo barulho. Deu uma maluca. Que coisa linda. Aquele aqui, peguei